Deixa eu dizer só uma coisa. Por falar em dinheiro e por falar em duro, põe a imagem aqui. Por falar em dinheiro e por falar em duro, ali atrás está uma pessoa que nasceu em berço de ouro e não conseguiu, em momento algum da vida, aprumar na vida. Você a conheceu aqui em 2014, em A Fazenda, quando Heloísa Faissol, que nasceu em berço de ouro, né? Põe imagens dela, por favor. Ela que, em 2014, você vê ela aí no centro do vídeo, olha aí, ela ficou em terceiro. Põe áudio um pouquinho, um BG, por favor. Eu não sei, ela, eu prefiro que o público pouquinho, diga se eu mereço. Ela, né, foi, entrou no, na Fazenda, ficou em terceiro lugar, e aí todo mundo passou a conhecê-la nacionalmente em função da repercussão do programa. E a Fazenda, ela termina em terceiro, e agora ela aparece morta. Morta, e pela informação que deu a delegada, ela deixou uma carta de despedida. E se ela que está aí deixou uma carta de despedida, como disse a delegada, é óbvio então que foi um suicídio, mas não se sabe exatamente como. O pai dela, para você ter uma ideia, o pai dela tem uma ilha num dos lugares mais paradisíacos. Corta aqui para mim, meu filho. Olha aí. O pai dela, que é esse senhor aqui, é o dentista Olímpio Faissol, é um homem que com muita luta, muito trabalho, se tornou um homem rico e, para te ter uma ideia, ele é dono de uma ilha, como eu dizia, olha a ilha, essa é a Ilha do Dentista, em Angra dos Reis. O pai de esses barcos todos que você e eu estamos vendo, são barcos que vão para a Ilha do Dentista, onde Olímpio Faissol, né, é o dono. Ele tem só uma casa lá, é a casa de veraneio dele, e os barcos vão para aí, porque aí é um dos lugares onde o mar é mais calmo e mais tranquilo, ali naquela região de Angra dos Reis. E para você ter uma ideia, olha a cor da água. Ela nasce nesse berço de ouro. Ela nasce no berço de ouro e, a partir daí, olha o que, que é essa praia. E eu vou dizer, eu conheço aí. Então, eu posso dizer que é um dos lugares mais lindos que eu, pelo menos, tive a oportunidade de ir na paradisíaca Angra dos Reis. Os barcos que lá param são barcos desse tamanho ou maiores. Ali é local de festa, local das pessoas com dinheiro, né, irem descansar, passear no fim de semana. E ela é filha do dono da ilha. E resumo, mas ela se mata. Ela... Põe ela aqui, por favor. Ela não tem uma foto. Esse é o filho dela que encontrou o corpo. O garoto tem 19 anos. Ela foi casada com um dentista. E esse dentista era funcionário do pai dela. Ela casa-se com o dentista e nasce. Nasce o menino. Mas quando ele tem ali por volta dos 14 anos de idade, ela se separa do pai. E o garoto não quis morar com a mãe. E por que ele não quis morar com a mãe? Porque a mãe é problema. Ela se meteu num mundo difícil de voltar. No mundo de álcool, de drogas, e depois, né? E depois ela, por fim, decidiu ser funkeira. E ao ser funkeira, ela adotou um nome de Elô Quebra Mansão. Segundo ela, em homenagem, olha ela aí. Bota lá, abre o olho. Ficar poderosa,
Ficar gostosa, poder me mostrar. Resumo, ela entra nisso e bota o nome de Elô Quebra Mansão como se fosse uma homenagem para a funkeira Tati Quebra Barraco, que outro dia também passou por um dilema. O filho dela acabou morto a tiros. Resumo, essa nasce em berço de ouro e a partir do momento ela publica um livro chamado Do Luxo ao Lixo. E ela aí se isola mais ainda, porque ela decidiu contar sobre a elite. E a elite que ela começa a contar são as pessoas com as quais ela convivia até se distanciar da família. Ela, nesse momento, estava num estado de depressão, e ela estava em um estado de depressão, só uma irmã falava com ela. Ela não falava mais com o pai, não falava com a família. Ela se isolou, frequentava bares nos morros cariocas, Morro da Providência, no centro do Rio de Janeiro, que é um lugar que eu conheço com uma palma da minha mão. É bandido para tudo que é canto, instalado no meio de uma comunidade, né? E os bandidos tomam conta de lá. Quando ela ia mais, o bandido, para ter uma ideia, que mandava, chamava Sinaldo, que foi morto por mais de 40 tiros na ponte Rio-Niterói, na saída, para ter-se uma ideia. Depois dele matar uma investigadora de polícia e matar também um carcereiro. Ela aí se meteu nesse mundo e ela, a irmã Cláudia Faisol, é a única que falava com ela e também não sabia dizer o que, que tinha acontecido. E ela, né, essa irmã, teve um filho com, fora do casamento, ela traiu no casamento da irmã dela, um filho com um dos criadores da Bossa Nova, João Gilberto. E ela era apaixonada por ninguém mais, ninguém menos, do que Chico Buarque de Holanda. A Elô, Isa Faisol, a um ponto que ela saiu perseguindo o Chico e entrava no prédio dele, beijava a porta e ia embora. Até um dia que ele não aguentou, disse, eu vou dar um beijo nela para ver. Olha, ela era apaixonada pelo Chico Buarque de Holanda. E aí, o que que ocorre? Ela perseguia ativamente o Chico, que uma hora não aguentou. Nessa loucura, eu vou mostrar a reportagem, ela agora é encontrada morta. E ao ser encontrada morta, havia uma desconfiança de que poderia ser assassinato ou suicídio. Mas o que ocorre com a revelação da polícia de que uma carta de despedida foi encontrada, isso confirmando, tem que se saber então, né, como ela se suicidou. Eu vou mostrar a reportagem. Põe no Cidade. Heloísa Faisol tinha 46 anos e foi encontrada morta no apartamento onde morava, em Copacabana, na zona sul do Rio. Alisamento, tudo pra impressionar. A polícia militar informou que foi chamada para retirar o corpo no fim da tarde dessa quinta-feira. As causas da morte são investigadas. Heloísa Faisol participou da 7ª edição do reality show da Record TV, A Fazenda, em 2014, e ficou em terceiro lugar. Pecuaria, mas a vida é minha. Eu não sou patricinha, mando papo na real. Ela era conhecida por contrariar a família da alta sociedade carioca. Depois de estudar moda em Paris, a socialite Heloísa Faisol passou a frequentar o Morro da Babilônia, no Leme, zona sul do Rio, onde descobriu a paixão pelo funk. E adotou o nome de Elô Quebra Mansão. O corpo de Heloísa Faisol foi levado para o IML, na Leopoldina, região central do Rio. Ainda não foram divulgadas informações sobre o velório e enterro. Todo dia pra poder malhar, ficar poderosa.
Olha, o prédio onde a Heloísa morava fica no finalzinho da rua Souza Lima, esquina com a rua Bulhões de Carvalho, aqui em Copacabana, esse aqui. Ela morava especificamente no apartamento 801, sozinha, há cerca de 8 anos. Nós não vimos nenhuma movimentação aqui hoje de manhã, até mesmo porque o corpo foi retirado ontem, por volta de 9h30 da noite. Nós conversamos com alguns moradores, mas ninguém quis gravar a entrevista. Eu conversei também informalmente com o porteiro, ele também não quis gravar a entrevista, mas contou que a última vez que ele viu a Heloísa foi na terça-feira. Aí ele continuou lá passando para retirar o lixo, como faz em todos os apartamentos todos os dias, e começou a perceber que não tinha lixo no apartamento e viu que o ar-condicionado estava sempre ligado. A irmã dela telefonou para o porteiro e perguntou: o senhor tem visto a Heloísa? Ele falou: não, desde terça-feira não a vejo. Aí ele começou a interfonar para lá, viu que ela não estava atendendo, ligou para o filho dela de 19 anos, que veio aqui, arrombou a porta e encontrou a mãe morta. A polícia está investigando o caso, que está especificamente em uma das duas delegacias do bairro. Ainda não se sabe o que aconteceu, né? Então, as causas da morte ainda estão sendo apuradas. O corpo de Heloísa Faisol foi levado para o Instituto Médico Legal. Esta foi a última foto postada por ela em uma rede social há uma semana. Heloísa Faisol estava com 3 amigos no bar deste hotel no Arpoador. Heloísa tinha 46 anos. De família rica e tradicional, era filha do prestigiado dentista Olímpio Faisol. Estudou moda em Paris, sempre esteve nas altas rodas cariocas, mas chocou a sociedade ao passar a frequentar o Morro da Babilônia, no Leme. Sempre polêmica, lançou um livro em que revelou ter sido vítima de pedofilia aos 12 anos e fez revelações nada glamurosas da alta sociedade. O cantor Chico Buarque foi uma grande paixão não correspondida. Quando eu ia no futebol, eu subia no teto do carro dele, ficava ali torcendo: vai, Seco, gol! Um dia levei um monte de confete, serpentina, daí botei a música dele em alto, assim, comecei a sambar em cima do carro dele. Vai, passa. Passa nessa avenida, samba pouco. No passado, a socialite sofreu com bulimia e distúrbios de ansiedade. Por meio de redes sociais, amigos e fãs lamentaram a morte de Heloísa. Uma fã destacou que ela foi uma das participantes mais incríveis da história da Fazenda e pede que não os deixe. Essa outra desejou que a grande Heloísa Faisol descanse em paz e disse que ela sempre ficará em nossas memórias. A MC Bruninha também homenageou a socialite. Me arrumo todo dia pra poder malhar.